Fala pessoal, beleza? Hoje nós estamos com esse Galaxy Tab T515. O aparelho ele entrou porque não carrega, quando a gente coloca no carregador ele está em curto. Então, primeiramente, a gente já tirou aqui a bandejinha do chip, tá? Porque a gente vai ter que fazer a abertura dele. Na realidade, a gente tirou porque a gente achou que era pela parte de trás, mas não é pela parte da frente. Então, a gente vai mostrar para vocês como que é o procedimento. Mas antes da gente começar, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar as notificações. Vamos nessa? Pessoal, a gente já aqueceu ele um pouco, tá? Na separadora. Então ele está mais fácil para fazer a abertura. A gente vai usar, a gente usa esse pedacinho de raio-x aí para facilitar. Tem pessoas que usam baralho, tem pessoas que usam N coisas, tá? Então assim, tem que ser bem fino para que não rompa, para que não tenha nenhum problema aí na extremidade, ou trinque o vidro, ou tenha alguma avaria. Tomar bastante cuidado aí na hora de fazer a abertura dele. Beleza? E com apoio você vai passando um pouco de álcool isopropílico. Beleza, galera? Ó, a gente deixou o aparelho ligado para mostrar para vocês que está tudo certo, tá bom? Tá funcionando perfeitamente. O aparelho ele só não carrega, beleza? Como que vai fazer a abertura dele por completo? Basicamente é isso. Agora a gente vai desligar. E a questão agora da abertura é mais simples, tá, pessoal? Vai ter que só tirar o display, deixar ele para o lado, retirar os parafusos e fazer o conserto. O intuito do vídeo era mostrar apenas a abertura, de como é feita a abertura desse T515, para estar possível reparo em placa, possível troca de display, só para vocês terem uma ideia de como faz. Beleza? Maravilha? Bom, galera, é isso. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar as notificações. Obrigado, valeu!